Eba, sorteio! Hoje a gente tá falando aqui, a gente vai falar para vocês como faz para participar desse sorteio. A gente vai sortear dois livros, como vocês estão vendo aqui do lado. Um livro é A História da Astronomia. A gente já sorteou esse livro antes, a gente tem uma parceria com a editora MBooks. E de vez em quando eles dão pra gente aí alguns livros pra gente sortear, tá? Tudo bem que os sorteados vão receber diretamente deles, então não é nem a gente que envia, a gente só vai informar ali: ah, foi o fulano, foi o ciclano que foi sorteado, e eles vão enviar para vocês. Não importa aonde vocês estejam no Brasil, em qualquer lugar do território nacional, aqui, em qualquer lugar do Brasil, vocês vão receber de forma gratuita, claro, quem for sorteado, né? Ah, Richard, explica aí sobre o sorteio. Então, o sorteio vai ser feito da seguinte forma, né? Vão ser dois sorteios que vão ser feitos no mesmo dia. Um sorteado vai ganhar esse livro, Missão Apolo, e o outro sorteado vai ganhar esse livro, A História da Astronomia, tá? A História da Astronomia a gente já sorteou aqui, mas esse é novidade, tá? Esse livro foi lançado em comemoração aí aos 50 anos da Missão Apolo. A incrível história da corrida à Lua, né? É muito, muito interessante, muito top, tem muita coisa muito legal. Eu ainda não tive tempo de ler esses livros, mas tem aqui muita coisa bem bacana mesmo, para vocês conhecerem aí um pouco mais sobre as missões Apolo, né? Que levaram astronautas lá na Lua. E tem a história da astronomia, que fala um pouco sobre tudo da astronomia, para vocês terem já uma base bem legal aí. Sobre o que a gente aprendeu até hoje, né? Sobre o céu, sobre o espaço e tudo mais. Ah, Richard, mas fala logo aí sobre o sorteio, como que vai ser, né? Então, as regras do sorteio são as seguintes. Depois as regras eu vou deixar fixado no comentário aqui embaixo, tá bom? Também vai ficar fixado, sim, no comentário aqui embaixo vai ficar fixado. Tanto as regras como os links para as redes sociais e tudo mais. Então, as regras são as seguintes. Para você participar, basta, em primeiro lugar, ser inscrito no canal. Em segundo lugar, comentar o nome de um amigo para ele se inscrever no nosso canal. Então você vai deixar lá o comentário lá: eu indico meu amigo João da Silva. E aí o seu amigo, ele responde o seu comentário. O João da Silva vai lá e responde. Pode ser um oi, olá, tudo bem? Não tem problema. No caso aí você vai estar participando do sorteio. O sorteio, vão ser feitos dois sorteios no caso, né? Vai ser no dia 14 de dezembro de 2019, que vai ser o pico da chuva de meteoros Gemínidas 2019. E no dia da live da chuva a gente aproveita e já faz o sorteio ao vivo também, tá bom? Se o seu amigo não respondeu o seu comentário, aí não vai valer a sua inscrição. Só vale uma inscrição por pessoa. Então não adianta você indicar lá 20 amigos. Na verdade, o aplicativo que a gente usa para fazer o sorteio, ele só vai considerar um comentário seu, tá bom? Então você pode até indicar 20 amigos se você quiser, ajuda a gente bastante. Mas aí vai valer só uma inscrição, tá bom? Não vale comentar diversas vezes, né? Será sorteado um livro A História da Astronomia e mais um livro Missão Apolo. Então vão ser dois sorteios feitos no mesmo dia. Cada sorteado, que vão ser dois sorteados, cada um leva um dos livros. O sorteio vai ser feito ao vivo, né, no dia 14 de dezembro de 2019, aqui no nosso canal. E o ganhador, ele deve entrar em contato com a gente, né, através do e-mail contato@galeriadometeorito.com, no prazo de 3 dias úteis, tá bom? Passou esses 3 dias, não entrou em contato, aí o sorteio vai ser feito novamente em uma outra data, tá bom? E os prêmios, como eu disse, vão ser enviados gratuitamente para qualquer lugar do Brasil. Então, não importa onde você mora, se é no Rio Grande do Sul, se é no Acre, se é na Amazônia ou se é em São Paulo, você vai receber de forma gratuita, o seu prêmio. Tá bom? E você pode também seguir a gente nas redes sociais. Isso não é uma regra, tá bom? Mas mesmo assim, você pode seguir a gente nas redes sociais. A gente tá no, claro, no YouTube aqui, né? No Facebook, Instagram, Twitter. Os links estão todos aqui embaixo, no comentário fixado. Vocês podem também seguir o Instagram da editora MBooks, que tem essa parceria com a gente, e o Instagram do editor também, o Milton Assunção. Os links também estão fixados no comentário aqui embaixo. Tá certo? Conheça o nosso site, a nossa loja, a loja galeriadometeorito.com, o site galeriadometeorito.com, matérias recentes, quentinhas, todos os dias para vocês aí ficarem ligados em tudo que está acontecendo no céu e no espaço. Então não perca tempo, já participa, já deixa o comentário, tem que ser nesse vídeo aqui, tá bom? Então o comentário vai valer nesse vídeo aqui. Já deixa o seu comentário, indica lá um amigo para ser inscrito no nosso canal e pede para o seu amigo responder o seu comentário. Pronto, você já vai estar participando. Ah, Richard, o meu amigo vai estar participando? Aí o seu amigo, ele tem que fazer a mesma coisa, porque ele não vai. O aplicativo que a gente usa para fazer o sorteio, ele não vê as respostas dos comentários. Ele vê apenas o comentário principal, tá? Então, se o seu amigo quiser participar, aí ele tem que deixar um comentário indicando alguém para ser inscrito, e esse alguém, né, tem que ir lá e responder o comentário dele. É super fácil.
rapidinho vocês conseguem fazer isso e já tá participando, tá certo? Então tá aí, todas essas regras, tudo que eu falei para vocês também tá escrito aqui embaixo. Então boa sorte a todos, vejo vocês no próximo vídeo e até 14 de dezembro também, que vai ser o dia do sorteio. Valeu, boa sorte e fui! Tchau, tchau!